sobre o meu intercâmbio em Malta. Muito prazer, eu sou a Mariana do arroba Sonhando Viagens lá no Instagram, onde eu falo tudo e mais um pouco sobre viagem, intercâmbio, e no vídeo de hoje eu vou contar pra vocês a minha experiência completa fazendo intercâmbio em Malta. Eu já fiz intercâmbio em vários outros destinos do mundo, como Estados Unidos, Canadá, França, e dessa vez eu embarquei pra Malta pra fazer o meu 7º intercâmbio. Então, se você tem vontade de fazer intercâmbio e quer saber mais sobre Malta, aqui eu vou contar a minha experiência completa. Então eu vou começar dando um resumo, um panorama geral de como foi meu intercâmbio. Depois eu vou contar um pouco de como era a minha rotina por lá, o que eu pude visitar em Malta enquanto eu tava fazendo intercâmbio, quanto custou, os motivos para você escolher Malta para fazer intercâmbio e, por fim, como que você pode fazer o intercâmbio para lá também. Então já se inscreve no canal porque esse vídeo com certeza vai ajudar o seu intercâmbio. Começando então com o resumo geral do meu intercâmbio, mas antes disso eu acho que é legal também dar um resumo geral de Malta, porque Malta não é um país tão conhecido, muita gente pensa até que faz parte da Itália por conta da proximidade geográfica, mas não. Malta é um país independente que fica de fato bem pertinho da Itália porque ele fica no Mediterrâneo. Malta na realidade é uma ilha formada por três principais ilhas. A Ilha de Malta, que é a maior ilha, onde fica a capital, a maior parte das escolas de inglês e tudo mais. A Ilha de Comino, que é menorzinha, mas que tem uma das atrações mais visitadas do país. E a Ilha de Gozo, que é a segunda maior ilha, que também tem várias atrações, principalmente de beleza natural. Malta é um dos menores países do mundo. Lá tem apenas 500 mil habitantes. E Malta fez por muitos anos parte da colonização britânica. E isso tá de herança no país até hoje. Seja pelas cabines telefônicas iguais àquelas de Londres, que a gente encontra pela rua. Pela culinária, que também tem bastante influência da Inglaterra, mas principalmente pelo idioma. Malta tem um idioma próprio, que é o maltês, mas também tem o inglês como idioma oficial. Então Malta é um país bilíngue. E por isso que é um destino muito procurado para você fazer intercâmbio de inglês, porque lá você pode estudar inglês e também é um dos países de maior custo-benefício para você estudar inglês na Europa, mas isso eu falo mais pro final, quando eu começar a falar das vantagens de Malta. Agora sim, o resumo do meu intercâmbio. Eu estudei em Malta durante 2 semanas um curso de inglês tradicional, que eles chamam de General English. Eu fui para Malta em junho agora de 2023. A minha escola foi a Bells, uma escola que tem anos de tradição lá em Malta, que tem escolas tanto na Ilha de Malta quanto na Ilha de Gozo. E ela é uma escola super completa, eu adorei estudar lá e a minha unidade ficava na Ilha de Malta. Eu fiquei numa residência da própria escola e essa residência foi um pouco diferente das outras que eu já fiquei em outros intercâmbios. Nessa residência eu tinha o meu quarto privado dentro de um apartamento. Então nesse apartamento tinha banheiros compartilhado, tinha uma varandinha linda com uma vista pro mar perfeita, tinha uma sala e tinha a cozinha. Então eu dividia meu apartamento com outras 2 pessoas, cada um tinha o seu quarto individual, mas todas as outras áreas eram compartilhadas, então tanto a cozinha quanto o banheiro, todas as áreas da casa. Esse intercâmbio que organizou tudo pra mim foi o Viva Malta. O Viva Malta, ele é um portal que é o mais completo para brasileiros que querem saber mais informações sobre Malta, seja para fazer intercâmbio, para viajar ou até mesmo imigrar. Então eles têm um portal super completo que dá total apoio para você que quer ir para Malta e foram eles que organizaram e me convidaram para fazer esse intercâmbio. Então eles têm várias agências parceiras de intercâmbio e eles podem organizar todo o seu intercâmbio para você e nada melhor do que ter um intercâmbio organizado por quem mais entende do assunto e mais entende de Malta. Então já vou deixar também na descrição os links para vocês conhecerem mais o Viva Malta e planejar um intercâmbio para Malta também. E a minha cidade nesse intercâmbio foi St. Paul's Bay. E como eu tinha comentado, Malta sendo um dos menores países do mundo, lá as proporções também são muito diferentes, porque tudo é muito próximo. Então, ir de uma cidade para outra é a mesma coisa que ir de um bairro para o outro, sabe? Porque realmente as dimensões são muito pequenas. Então, a minha cidade lá nesse intercâmbio foi St. Paul's Bay, que fica no norte da Ilha de Malta. St. Paul's Bay é a cidade mais populosa de Malta, mas nem parece. Ela tem muito cara de cidade interior porque ela é muito tranquila. Então, apesar de eu não estudar e nem estar hospedada na capital, eu pude ir de ônibus para lá sem problemas. Bom, agora que eu já dei um panorama geral do meu intercâmbio, como que era a minha rotina por lá? Minhas aulas começavam às 9 horas. E como eu sou aquela pessoa que gosta de fazer tudo com calma de manhã, nada apressada, eu costumava acordar às 6
para poder fazer o café da manhã. E aí eu preparava o meu café da manhã e ia comer na varanda, porque sério, eu nunca morei de frente pro mar na vida. Então era uma delícia preparar meu café e tomar na varanda todos os dias. E aí eu me arrumava pra escola e eu geralmente ia andando. Dava mais ou menos uns 15 minutos de caminhada. Tinha um ônibus que eu podia pegar também, que me deixaria na porta da escola. Mas a caminhada que eu fazia até a escola era tão bonita que eu preferia fazer essa caminhada. Então eu passava ali pela orla, via o mar já logo de manhã cedo, passava por umas ruazinhas cheias de casas bonitinhas, super tranquila. Então eu fazia esse trajeto andando para já começar o dia daquele jeito. E aí eu chegava na escola e aí tinha a aula de inglês. O meu nível lá foi o avançado, mas você não precisa de nenhum nível para poder estudar nessa escola. Você, quando você chega no primeiro dia de aula, você vai fazer um teste para ver qual nível de idioma você tem para ele te colocar na sala adequada. Então, eu fiz quando eu cheguei e aí eu fiquei no nível avançado. Nas aulas, a gente usou o mesmo material que eu usei no meu intercâmbio em Nova York. Então, era um material que eu já conhecia e já gostava bastante. E ele traz vários temas bastante atuais pra gente discutir, sabe? É um livro bem atualizado. Inclusive, o material nessa escola, ele já tá incluso junto com a sua matrícula. Então, você não precisa gastar mais esse dinheiro chegando lá. E aí, a aula ia mais ou menos ali até o meio-dia. Depois da aula, eu tinha duas opções. Ou eu voltava pra almoçar em casa, né? Eu preparava uma coisa em casa. Eu amo preparar no intercâmbio. Macarrão com molho pesto é meu prato favorito. Então, geralmente, eu voltava pra casa pra almoçar lá e depois eu saía. Ou eu já saía direto, já almoçava em algum lugar. E aí, à tarde, eu tinha pra explorar Malta. Nos dias de semana, eu geralmente explorava a ilha que eu tava, né? Que era a Ilha de Malta. Então, tinha dias que eu ia pra capital, Valeta, que inclusive eu fui várias vezes. Tinha alguns dias que eu fazia atividades mais de natureza, mais de visitar cidades, de compras. Então, Malta tem uma diversidade muito grande de atividades que você pode fazer várias coisas diferentes. Sempre também, como em todo intercâmbio, uma partezinha da tarde eu uso para poder fazer as tarefas da escola. Então, para num cafezinho ali, ou na beira do mar, no caso de Malta, para poder fazer as atividades da aula, que geralmente tem pelo menos toda semana. Eu sempre também costumava assistir o pôr do sol, porque, né, estando numa ilha, o pôr do sol é sempre maravilhoso. Então, ou eu assistia em algum lugar específico, ou geralmente, quando eu tava voltando pra casa, eu assistia ali da orla, em frente de casa. E como eu fiz esse intercâmbio em junho, não era verão ainda, então não peguei aquelas temperaturas escaldantes de Malta, porque faz muito calor em Malta durante o verão. Eu fui durante o finalzinho da primavera, então já tava quente, mas uma grande vantagem é que também o dia dura bastante. Então assim, o pôr do sol era praticamente 9 horas da noite. Então eu realmente podia aproveitar muito o dia inteiro. E aí, nos finais de semana, eu usava pra fazer os passeios mais longe. Então teve um dia que eu fui na Ilha de Gozo, que é uma ilha que fica mais distante. Outro dia eu fui em Comino. Então eu usava os finais de semana pra fazer esses passeios mais distantes. Agora falando sobre minha acomodação. Como eu comentei, eu fiquei numa residência da própria escola. Então é a escola que organiza essa acomodação. E eu não precisei levar nada. Eles disponibilizam tudo que a gente precisa. Então desde roupa de cama, toalha, utensílios pra cozinha, tava tudo lá. Tudo que a gente precisava. E também tinha uma limpeza uma vez por semana. A gente tinha a chave para entrar tanto no prédio quanto no nosso quarto, então a gente podia entrar e sair a hora que a gente quisesse. E os espaços comuns, eles eram bem organizados, porque, por exemplo, na cozinha, cada um tinha o seu armário, então as coisas que você comprasse, você colocava no seu armário. Na geladeira também tinha um andar de cada quarto diferente, então era super organizado. E o meu quarto também era super confortável e tinha ar-condicionado, uma coisa que faz muita diferença em Malta. Eu lembro que para esse apartamento, uma das diferenças que você tem na hora de escolha é se tem ou não tem ar-condicionado. Então assim, escolha com ar-condicionado e me agradece depois. E agora vamos à parte que eu mais gosto, o que eu pude visitar apenas nessas duas semanas em Malta. Eu visitei bastante a cidade de St. Paul's Bay, porque foi a cidade que eu morei, então caminhei bastante por lá, fiz uma caminhada até o aquário, a Budibay Square. Visitei também Slima, que já é uma cidade que ela é mais comercial, então ela tem os maiores shoppings de Malta, tem bastante loja, também é uma delícia caminhar por lá. Visitei St. Julian's, que é a cidade mais movimentada de Malta. Lá ficam a maioria das escolas de inglês, então assim, andando na rua, você só vê jovem fazendo intercâmbio, é muito engraçado. E lá também fica Petville. Petville é uma rua famosíssima de Malta, que só tem balada e bar um do lado do outro. Então a galera ali de noite diz que vira um verdadeiro carnaval de Salvador, porque fica todo mundo na rua, você não paga pra entrar nas baladas de Malta, vai entrando numa balada, depois indo em outra. Então assim, é super lotado, bomba bastante a parte de Petville.
Essa parte eu vou ficar devendo porque eu não sou essa menina baladeira. Então, nem me adianta perguntar como é que é a balada em Malta, que essa dica eu vou ficar devendo. Visitei também a capital, Valeta, várias vezes. Valeta, com certeza, é um dos lugares mais especiais de Malta. É a menor capital da União Europeia e tem muita coisa pra fazer. Eu achei que eu ia conseguir fazer tudo num dia só, mas eu voltei depois várias vezes. E cada vez que eu ia, eu descobri uma coisa diferente. Então, eu fui várias vezes pra Valeta. Fui também pra Medina, que é uma cidade que ela é toda murada, medieval, lindíssima. As ruas lá são super estreitas e super silenciosas. Inclusive, Medina é conhecida como cidade silenciosa por conta disso. E lá também foram gravadas várias cenas de Game of Thrones. Inclusive, Malta, no geral, teve várias gravações de Game of Thrones. Visitei também a Blue Grotto. E assim, eu visitei tanto a parte de cima, pra você ver lá de cima, né, o panorama, tudo. E também fiz um passeio de jet ski, que sério, foi uma das coisas mais legais da viagem inteira. Foi também uma experiência que o Viva Malta me recomendou. Então, eu fiz essa experiência de ski. Tem tudo gravado aqui no vlog, é só vocês acessarem aqui. Visitei Martha's Lock, que eu arrisco dizer que foi meu lugar favorito de Malta. E é um lugar que ele nem é muito turístico, assim. É um lugar, uma cidadezinha portuária, então tem vários barquinhos. Os barquinhos de Malta são coloridos, a coisa mais linda. Visitei a St. Peter's Pool, a Riviera e a Golden Bay, que são duas praias lindíssimas, que ficam no norte da ilha de Malta, tão próximo de onde eu estava hospedada, e tem o pôr do sol mais bonito que eu vi em Malta. Visitei a Melinha Bay, a Popeye Village, a Blue Lagoon, que é o ponto turístico mais visitado de Malta, que é uma lagoa com a água mais azul que eu já vi na vida, fica na ilha de Comino. E também a Ilha de Gozo. A Ilha de Gozo, eu confesso que eu queria ter passado mais tempo lá, porque tem muita coisa pra fazer na ilha, mas eu me concentrei nas paisagens naturais que tinha lá, então eu aluguei um quadriciclo pra rodar a ilha, foi muito emocionante. Inclusive, lá ficava um dos pontos mais fotografados de Malta, que era a Janela Azul, mas não sei se vocês lembram, essa janela ela despencou alguns anos atrás, então a gente não tem mais como visitar, obviamente, mas tem como ir no lugar que ela era, pra ter uma noção de como que ela era. Agora, falando de viagens, eu sempre, quando faço intercâmbio, eu, né, costumo fazer viagens, seja pra cidades próximas, tudo, mas como no caso de Malta, que é muito pequenininho, essas viagens eu vou fazendo durante o meu intercâmbio mesmo, porque fui visitando várias cidades, numa tarde, no final de semana. Mas uma viagem que, se eu tivesse mais tempo, dava pra fazer, que muita gente que eu conheci lá fez, é a viagem pra Itália, porque a Itália fica muito próxima de Malta, você pode, inclusive, de balsa, então você pode fazer esse passeio lá pela Sicília, que é a parte da Itália que fica mais próxima de Malta, ou pra qualquer país da Europa, porque de Malta saem vários voos de empresas low cost, que tem voos muito baratos pra praticamente todos os países da Europa. Então, se você for ficar mais tempo em Malta, dá pra você, sim, conciliar pra viajar pra outros países também. Agora, vamos falar de preço? Como eu falei pra vocês, esse intercâmbio eu fiz a convite do Viva Malta, então eu não tive vários dos custos que você tem geralmente no intercâmbio. Então, se você quiser saber, por exemplo, o preço da escola e da acomodação, eu vou deixar aqui no primeiro link da descrição diretamente o site do Viva Malta, que lá tem todos os valores, tanto para a escola que eu estudei, quanto para outras escolas e outras cidades também. Com relação à documentação, você não precisa de visto para poder fazer intercâmbio em Malta de curta duração, né, que dura ali até 3 meses, então eu não tive custo nenhum com visto e nem com passaporte, porque eu já tinha emitido meu passaporte. Mas caso você ainda não tenha passaporte, você vai ter também esse custo com passaporte. Seguro saúde, que também é obrigatório para você viajar para a Europa, com cobertura de no mínimo 30 mil euros. Não tive também esse custo, porque eu fiz ali o do cartão de crédito, mas seguro de saúde não é uma coisa muito cara e você realmente precisa, então gasto que não dá para evitar. De alimentação, eu gastava uma média de 20 a 40 euros por dia. Podia ser um pouco menos, mas não mais, porque realmente o custo de vida em Malta é muito bom, então eu conseguia fazer compras de mercado, almoçar em restaurantes, gastando aí essa média de euros por dia. Material da escola, como eu comentei, ele já está incluso na primeira matrícula da escola, então você não tem mais esse gasto, você já vai ter pago quando você fechar o seu intercâmbio. Chip de internet, eu comprei um chip local lá da ilha de Malta, que custou 20 euros para usar durante um mês. Lavanderia, ela já estava também inclusa, porque tinha uma lavadora de roupa dentro do nosso apartamento, então a gente não tinha esse custo. O único custo que a gente teve era para comprar realmente o sabão que a gente fosse usar, tal, na máquina, mas aí fora isso, para lavar cada roupa, não precisava.
De transporte. Como eu fiquei menos do que 3 meses lá em Malta, eu tive que pagar o transporte público. Porque se você for ficar um período maior do que 3 meses ou for morar em Malta, o transporte público é gratuito. E eu confesso que eu não guardei cada recibo do transporte que eu usei para lá, mas eu tô supondo aqui que eu gastei mais ou menos uns 50 euros de transporte todo esse período que eu fiquei lá. E eu também gastei bastante com carro de aplicativo. Eu senti que o transporte público, ele não dá, às vezes, vazão a toda a quantidade de pessoas que tem em Malta. Então, muitas vezes, eu precisaria pegar 3, 4 ônibus diferentes para chegar em algum lugar. Ou também voltei tarde de algum lugar, não tinha mais transporte público. Então, também gastei com o carro de aplicativo. Lá eles usam tanto o Uber quanto o Bolt. E eu gastei mais ou menos uns 100 euros nesses transportes. E o translado do aeroporto, o da ida também já estava incluso ali no pacote da escola. O pessoal da escola foi nos buscar no aeroporto e na volta não estava incluso, mas custou ali de St. Paul's Bay até o aeroporto em média 25 euros. E agora você pode estar se perguntando, mas Mari, vale a pena fazer intercâmbio em Malta? Quais são as vantagens? Quem deve fazer intercâmbio em Malta? E Malta, como qualquer destino de intercâmbio, tem vantagens e desvantagens, e com certeza não é um destino para todo mundo, nenhum lugar, né, é para todo mundo, mas em Malta tem muitas vantagens de fazer intercâmbio. Malta, para mim, eu tive um sentimento de interior. O país inteiro parece que você está no interior. Então, eu consideraria Malta, assim, se fosse para descrever rapidamente, que é o interior da Europa. O que isso quer dizer? Que lá é muito tranquilo. Assim, fora essas regiões de St. Julian's, que são mais movimentadas à noite, região de balada, tudo, Malta, no geral, é um lugar super tranquilo. Então, é um lugar que, se você busca tranquilidade na hora de fazer intercâmbio, é o destino perfeito. E isso também está aliado com a segurança. Malta, sem dúvidas, foi um dos lugares mais seguros que eu já fui na vida. Eu não senti um pingo de medo lá, andando à noite em rua vazia, nada. Na Ilha de Gozo, para vocês terem noção, tem pessoas que ainda deixam a chave na porta para vocês verem o quão segura é Malta. Então, um destino assim para você ir despreocupado com essa questão de segurança, de usar celular na rua, de tirar foto, de andar sozinho, nada. Eu achei Malta realmente muito segura. É um país que tem muitos jovens, porque justamente, além de ser um destino muito famoso para intercâmbio, também é um destino muito barato e muito procurado nas férias, pra galera passar ali curtindo paisagens incríveis, praia. Então, destino muito procurado por jovens. Então, é um país muito jovens, com muitas atividades para jovens. Malta tem inúmeras belezas naturais, assim, tem as águas mais azuis que eu já vi na vida. Tem muita praia, tem muita atividade aquática, né? Esportes radicais, se você quiser. Então, é um destino para quem ama essa parte de belezas naturais. Também tem muita parte histórica para você visitar. Malta, por exemplo, foi o país mais bombardeado durante a Segunda Guerra Mundial. Então, tem vários memoriais nesse sentido, vários museus, vários tours para você fazer. Inclusive, um que eu fiz em Valeta, que era para visitar os esconderijos da Segunda Guerra, foi muito legal. Então, tem também essa parte histórica para quem gosta. E Malta tem um dos maiores custo-benefício para você estudar inglês na Europa. Então, é um dos destinos mais baratos para você estudar inglês na Europa. Tanto em questão de acomodação, escola, alimentação, tudo. Então, eu considero Malta um destino perfeito para quem gosta mais desse lado natureza. Então, gosta de praia, gosta de fazer atividades na água, de paisagens naturais. Para quem é mais novo, então, que tá fazendo intercâmbio ali, de repente, pela primeira vez, justamente por ser um lugar muito seguro e tranquilo. Mas também para pessoas mais velhas, porque Malta foi o destino que eu mais vi pessoas mais velhas fazendo intercâmbio, e eu achei isso o máximo. Eu lembro que no primeiro dia de aula, quando a gente sentou ali no lounge, né, que tem para os novos alunos e tal, ficarem interagindo, aí tinha uma moça que ela falou, nossa, eu acho que eu vim muito tarde para o intercâmbio, eu tenho 54 anos. E aí que estava na frente dela falou, eu tenho 68. Eu achei o máximo, sabe? Que tem muita gente dessa idade fazendo intercâmbio, porque intercâmbio, vocês sabem, né? Já falei mil vezes aqui, mas intercâmbio não tem limite de idade, então você pode fazer a qualquer momento da sua vida. E em Malta, especificamente, eu achei que é um destino muito bom para pessoas mais velhas também. Tem essa segurança, tem essa tranquilidade e também tem muita gente dessa mesma faixa etária. E eu considero também Malta um país fácil de você se acostumar com ele. Principalmente para quem nunca viajou, para quem não é acostumado com cidade grande, Malta é tudo muito bem explicado, muito tranquilo, não tem muito aquela coisa que eu acho que a cidade grande traz, tipo Nova York. Se você nunca viajou e você chega em Nova York, assim, sozinho, sem falar o idioma direito, do nada, eu acho que pode assustar muito. Não é pra todo mundo,
Definitivamente. Eu acho que Malta, ele tem esse lado mais acolhedor e mais tranquilo, principalmente se esse for o seu primeiro intercâmbio. Mari, tudo muito bom, muito bem, já decidi, vou fazer intercâmbio em Malta, agora o que, que eu faço? Se você quiser fazer intercâmbio para Malta, seja igual o meu, para St. Paul's Bay, 2 semanas, ou de repente intercâmbio maior, para outras cidades, não importa. O intercâmbio que você quiser fazer em Malta, chama a galera do Viva Malta, que eles são os maiores especialistas em Malta para brasileiros. Eles moram na ilha há 5 anos, então eles conhecem Malta como ninguém. Se você quiser fazer intercâmbio para Malta, chama o Viva Malta, que é sucesso. E espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, que vocês tenham gostado de saber um pouco mais sobre o meu intercâmbio para Malta. Inclusive, qual deve ser o meu próximo destino de intercâmbio? Comenta aqui embaixo que eu quero saber. Se você gostou do vídeo de hoje, não se esquece de se inscrever no canal para você não perder os próximos vídeos de intercâmbios pelo mundo. E também deixa o seu like que me ajuda bastante. E o YouTube vai continuar te recomendando mais vídeos sobre intercâmbio e sobre Malta para você tirar logo esse sonho de papel. Então, muito obrigada por ter assistido até aqui e até a próxima.